Na madrugada desta quarta-feira, uma mulher identificada apenas como Isabelle Amorim perdeu a vida durante um acidente de trânsito na Avenida Djalma Batista, nas proximidades do viaduto de Flores. Segundo informações preliminares, ela e o namorado estavam em uma motocicleta quando o condutor perdeu o controle do veículo, entrou na contramão e acabou batendo em um carro modelo Ford Fiesta de cor vermelha. Ainda com os relatos preliminares, o casal estava voltando de uma festa de aniversário. Com o impacto, Isabelle foi arremessada e perdeu a vida no local. Já o jovem, o namorado dela, foi socorrido pelo SAMU em estado grave e não há informações para qual hospital o jovem foi encaminhado. Agora, o caso segue sendo investigado pela Polícia Civil do Amazonas.